Magão, não guarda, hein? Muito longe. Quatro menor aqui, né, amigo? Só 7 mil, meu, tu quer pagar? É mais de 7, tu quer pagar 7? Ai, mano. Eu tenho que pagar um de 10, hein, filho de Deus. Nós temos. As férias. 10. Oxe, menino. Faz um gol. Como é que aguenta, mano? Como que vai? Eu acho que ele tá aqui. Tu me garoto, nego. É lá nos Mas a gente pôs alguns coros, mas a dica tá com a tira aqui.
essa, mano. Essa aqui é ruim, olha. Pegar pra aí. Eu boto aí. Você tá bebendo aqui, ué? Para, esse pai. Shit!
Até o meio ali, pra conferir ali, ó.